Meu nome é Ricardo, eu tenho 43 anos, sou empresário da área da beleza. No começo da minha vida, eu comecei aos 14 anos saindo da casa dos meus pais para poder trabalhar, para sustentar, porque meus pais já não tinham mais condições naquele momento. A gente passava uma situação difícil. Então eu saí da casa dos meus pais e fui trabalhar por um prato de comida. Eu morava num cortiço, ali na João Teodoro, no Paris. E nesse cortiço, eu lembro que era um quarto, né? Não tinha pia, não tinha tanque, não tinha banheiro, porque era coletivo. E muitas das vezes, quando a gente ia utilizar, a gente tinha que pegar uma fila para poder utilizar um simples banheiro, para poder utilizar o tanque, para poder lavar roupa. Então, naquele momento na minha vida, qual era o meu sonho? O meu sonho era alugar um cômodo com banheiro. E eu trabalhando, estudando, já de maior, conheço uma moça na escola, noivamos, casamos. E quando casamos, falou, agora vai, né? Porque eu estando os dois trabalhando, o que a gente pensa? Poxa, os dois trabalhando, a gente vai conseguir desenvolver a vida financeiramente, honrar as contas, não vai ter mais passar esse tipo de problema. E realmente, naquele momento, eu consegui alugar um cômodo com banheiro. Só que, para minha surpresa, eu lembro que numa noite, a gente acorda com aquele movimento, aquele barulho, e quando eu me levanto da cama, que eu acendo a luz, aquele cômodo que a gente tinha alugado estava cheio de rato. E eu percebi ali que eles eram verdadeiros moradores, que eu era o intruso. Então, foi uma vida frustrada. No total, para resumir, foram 18 anos pagando aluguel. Foram mais de 20 anos trabalhando para as pessoas. Então, sempre correndo atrás da felicidade, acreditando que a felicidade estava nessa situação. Do patrimônio, do emprego, da família. E quando eu chego na igreja, a gente descobre que não era nada disso. A gente mergulhou de corpo, alma e espírito naquelas palavras que o homem de Deus falava e que a Bíblia falava com a gente. Eu sabia que eu tinha que me tornar uma nova pessoa, uma nova criatura. E isso o homem de Deus falava, que a gente tinha que nascer de novo, ser uma nova pessoa. E ele começou a falar que isso só era possível através do Espírito Santo. E quando eu entendo sobre o Espírito Santo, aí eu parti por tudo ou nada. Tudo que o homem de Deus falava, a gente colocava toda a força. Toda a força. Veio a fogueira santa. No primeiro dia que foi ensinado para a gente sobre a fogueira santa, eu entendi o que eu tinha que fazer. Eu entendi porque que minha vida era frustrada. Que me faltava o mais precioso. Então, quando o pastor falou da fogueira santa, eu não sabia o que... Eu não tinha entendido direito, mas eu sabia o que eu queria fazer. Eu quero participar. Eu tenho que participar. Porque eu quero isso para a minha vida. Então, quando a gente chega no altar, a gente pega um envelope, vai para casa, sem ter nenhum real. Então, o que eu vou fazer se eu não tenho nada? Então, eu lembro bem que quando eu sentei na frente do sofá, que eu olhei para a televisão, eu falei, poxa, é a televisão. Eu vou sacrificar a televisão, porque é o melhor equipamento que eu tenho de casa. Passei um ano pagando, era lançamento na época. Então eu falei, eu vou sacrificar a televisão. Só que era o primeiro dia da Fogueira Santa. E quanto mais eu ia participar das reuniões, mais aquele fogo acendia dentro de mim, mais eu tinha certeza do que eu queria para a minha vida. Então aquele negócio queimava, ardia dentro de mim, me consumia de uma forma que eu falava, olhava para a geladeira, olhava para a máquina de lavar, para o micro-ondas, olhava para tudo que tem dentro de casa e falava, poxa, é isso aqui, eu vou colocar a venda, eu vou com toda a minha força para o altar. A minha esposa tinha ido comigo para a igreja e ela também foi entendendo tudo aquilo. E quando chegou a Fogueira Santa, ela veio junto comigo. Em nenhum momento, nenhum pastor, ninguém na igreja falou para mim, olha, você tem que fazer isso, aquilo, o valor, nada, nenhum momento. Dentro de mim nasceu a necessidade de fazer isso. Mas quando falou o carro, era
o meu maior bem ali, o que eu usava para poder se locomover com a família, com as crianças, fazer o mercado, eu só olhei assim e falei, não, o carro não. O carro não, o carro não, o carro não. E eu fiquei dentro o dia inteiro brigando, deu um frio na barriga, as pernas tremiam. E eu não sabia como chegar em casa e falar com a minha esposa sobre esse carro. E quando eu tomei coragem, que eu falei, nega, amor, simplesmente eu estava pensando hoje sobre o carro. Pensando que ela ia brigar comigo, pensando que ela falasse, agora ficou louco de vez. E naquele momento ela olha para o meu rosto e fala, olha, eu pensei a mesma coisa. A gente se abraçou, a gente chorou muito. A gente tomou a decisão, colocou ele à venda. E aí, sei que quando chegou no dia pra gente cumprir, a gente olhou, virou tudo nota, né? A gente não fez transferência nem nada, virou tudo nota. Então, aquelas notas virou um dinheiro que a gente nunca tinha visto na vida. Mas a gente olhou para aquele valor ali e falou, olha, a partir de hoje, está decidido nessa casa, nessa família, que o dinheiro não é mais Senhor nessa casa. Que o Senhor é Deus. Então a gente foi nessa certeza de que não era somente o dinheiro que a gente estava colocando no altar. A gente foi na certeza que ali estava a nossa vida no altar. As nossas frustrações, as nossas dúvidas, todos os questionamentos que a gente tinha dentro da gente, a gente colocou ali naquele envelope. Eu lembro como se fosse agora, quando a gente sobe naquele altar, a gente tem certeza que a gente estava colocando, estava subindo com a nossa vida. A gente não estava subindo com papel, dinheiro, a gente estava subindo com a nossa vida. E quando a gente consegue subir, que foi os passos mais difíceis da nossa vida, lá em cima eu abro a minha alma e invado os céus. Eu viro para Ele, para Deus e falo, olha, eu sei que eu não sou digno, eu sei que eu não sou merecedor, mas o Senhor prometeu que aquele que viesse a mim, de maneira nenhuma eu o lançaria fora. Então mesmo sendo eu o mais insignificante e o pior de todas as criaturas, eu queria. Eu queria porque Ele prometeu. E a promessa dele é uma escritura registrada. Naquele momento, o Espírito Santo me faz ver quem eu era. Mas Ele, na sua infinita misericórdia, sem eu merecer e saber como explicar por quê, Ele me perdoou e me abraçou e falou, acabou. Naquele momento eu me senti limpo, lavado. Eu vi que dentro de mim estava sendo gerada uma nova criatura. Estava nascendo um novo Ricardo, um novo eu. Eu não gostava da pessoa que eu era. E hoje não. Hoje eu tenho prazer, porque eu sou uma pessoa que eu nunca sonhei ser. Hoje eu consigo fazer o bem para as pessoas que eu machuquei. Hoje eu sou um filho que eu nunca sonhei ser. Eu sou um marido que eu nunca sonhei ser. Eu sou um pai que eu nem sabia que podia existir. O meu sonho era ter um banheiro. O meu sonho era poder alugar um cômodo cozinha, um cômodo com banheiro. Esse era o meu sonho. E hoje eu não tenho mais esse problema, né? Hoje a gente mora num apartamento com 6 banheiros, de frente para o mar, um lugar espetacular, que é muito mais do que eu sonhei, do que um dia eu pedi para Deus. E para resumir, a gente continuou de fogueira santa em fogueira, de fé em fé, sempre sacrificando, nunca mais deixamos de participar nenhuma. Pelo contrário, quando chega essa época, dentro da gente ferve, porque a gente sabe do que tem no altar. Toda a vida de frustração acabou. Ficou aquele dia que eu passei pelo altar. Hoje, eu não tenho mais só uma casa, eu tenho alguns imóveis. A gente tem a chácara,
que é um terreno lindo, maravilhoso, de 1.000 metros quadrados, que tem uma casa com 3 dormitórios, sendo 2 suítes, sala, cozinha planejada, sala de jantar, varanda, piscina. E para a honra e glória do Senhor Jesus, neste ano, Deus deu para a gente aquele que venha ser o nosso maior patrimônio físico, que é o nosso apartamento. É um apartamento maravilhoso, que agora não tem mais problema com banheiro. São 6 banheiros dentro desse apartamento, são 300 metros de área útil, são 5 suítes, sala, escritório. Meu maior prazer está nas coisas que o dinheiro não compra. Minha maior felicidade está na família, está na fé que a gente conquistou, na coragem, na intrepidez que a gente tem. O maior prazer está no caráter. Hoje são outros valores, valores que o dinheiro não pode pagar. Mesmo diante de todo esse patrimônio, nada se compara ao que tem de mais valor na minha vida, que é o Espírito Santo, que é a salvação.